Muito obrigado por ter me convidado. Isto é uma escola que eu já conheço desde os seus primórdios, quando o Sr. Carvalho Guerra estava mais no Brasil. Mas eu conheço isto de carreira antes de vocês conhecerem esta estrutura. E eu vou começar por pedir desculpa, porque alguns dos slides que os juros trazem em português são em inglês. Mas como em inglês, mal em inglês é o que eu estava falando no inglês em dia, não dá para ver grande dificuldade. Eu digo mal em inglês, incluindo os ingleses, que a minha parte do país sabe inglês. Isso é outra questão. É que nós portugueses também não sabemos português. Não é nada do original. Em segundo lugar, eu trouxe bastante matéria. Não sei se vou ter tempo de ir a pouco descrevendo o que eu gostaria de transmitir, mas a mensagem principal que eu queria deixar aqui ficar hoje é que Human Enhancement é assim um nome sonante, é difícil de traduzir para português, porque Enhancement pode ser potenciação, pode ser melhoramento, pode ser várias palavras. E já vamos perceber porque é que eu uso, porque é que eu digo isto, porque eu uso o termo Human Enhancement numa definição muito geral e com implicações que têm séculos de existência. Eu vou tirar o uso um pouco para ver se é melhor e vou começar por fazer uma afirmação que acho que não é controversa, de que o conhecimento, todo conhecimento, começa sempre com um certo desconforto. E isto é em todos os domínios, desde a astronomia, à geologia, à filosofia, à religião, portanto, todos os domínios. Nós sabemos que o desejo de saber mais vem essencialmente do facto que nós não estamos satisfeitos com as respostas existentes. E se vocês pensarem em todas as áreas do conhecimento, vocês veem que é assim. As grandes alterações na forma de olhar para nós próprios e para o mundo têm a ver com o facto que nós não estávamos satisfeitos com as nossas com as respostas que existiam, as respostas das chamadas autoridades. E este conhecimento é, muitas vezes, aquilo que parece óbvio. Não é? É falso? Eu gosto sempre de dar um exemplo único disso, porque eu acho que é de tal maneira potente que é fácil toda a gente perceber. Não é? Quer dizer, a Lua e o Sol fazem exatamente a mesma trajetória no espaço que nós percebemos. E, portanto, é mais do que óbvio para qualquer pessoa que a Lua anda à volta da Terra e que o Sol também anda à volta da Terra. Quem tiver dúvidas sobre isso é idiota, com certeza. Fazem exatamente a mesma trajetória. Aparecem nascente e põem-se no planeta. E, portanto, não é de espantar que houvesse uma resistência enorme a que esta ideia fosse alterada. Porque ela é de tal maneira óbvia, de tal maneira evidente, que a não ser que a gente desconfie dos nossos olhos, é óbvio que ambos andam à volta. E, portanto, o conhecimento tem três constituintes essenciais, que é, primeiro, a curiosidade, é aquela questão que tem a ver com nós nos questionarmos a nós mesmos, não é? Porque é que eu não gosto de kiwis e gosto de maçãs? Porque é que eu odeio o Renoir e gosto do Fandango? Porque é que eu, sei lá, porque é que eu me apaixono por umas pessoas e odeio outras, tudo isso tem a ver com curiosidade. É? Saber porque é que há condutores elétricos e outros que não sabem, isoladores, porque é que há certos produtos que são frágeis e outros não sabem, isso tem a ver com curiosidade, fazer perguntas. Pois a imaginação tem, obviamente, a ver com a formulação de hipóteses e as pessoas mais criativas, obviamente, conseguem imaginar muita coisa, incluindo muita rubbish, mas também muita coisa interessante. E depois,
nós só chegamos ao conhecimento se testarmos as hipóteses, para construirmos aquilo que é a nossa visão de nós próprios e do mundo que está à nossa volta. Isto que está aqui é a história de todo o conhecimento em todas as áreas do conhecimento. Não há uma única que eu conheço. Há uns que estão mais interessados em si próprios, perceber o santo. Há outros que estão mais interessados no mundo. Mas todos eles começam por fazer perguntas, por imaginar respostas e depois testar essas respostas, se elas são robustas ou se são coerentes no processo. Agora, a história da curiosidade é uma história muito curiosa também, ela própria, desculpem este usar a mesma palavra, porque a curiosidade não foi sempre estimulada. A curiosidade começa, aliás, a história mais dramática de Sócrates, não é? Que aceitou suicidar-se porque não queria abandonar certos princípios que eram contra a autoridade de Atenas. E, portanto, ele achou que a curiosidade e a vontade de saber mais era o que era importante e, portanto, não abdicou disso e bebeu a cicuta e morreu. Mas há montes de outras histórias, não é? Quer dizer, o velho Restelo, que está às portas de Lisboa a dizer aos portugueses, se vocês forem ver os Lusíadas, vocês são um povo arrogante que quer ir para além da Taprobana, vai-vos acontecer coisas horrorosas, vocês querem saber demais e, portanto, vai-vos acontecer coisas horríveis. A própria Prometeu e a Pandora, Prometeu que dá o fogo aos deuses, ao tira o saber de fogo dos deuses para dar ao homem e é castigado para todo sempre, fica amarrado a uma rocha e vai lá uma águia comer do fígado todos os dias. É uma história que tem 5 mil anos, mas é uma história extraordinária porque há 5 mil anos os gregos sabiam que o fígado era o único órgão para regenerar, portanto a águia podia voltar a comer para sempre. A Pandora, obviamente, abre a caixa e saem os maus todos do mundo, é sempre a culpa delas, não é deles. O Adão e Eva, que queriam saber comer, obviamente, a culpa dela, não é deles. Pobre o Adão teve que comer a maçã, coitadinho. E foi ela que tentou. E a maçã era da árvore do conhecimento, do bem e do mal. E foram os putos para isso. E, portanto, estas histórias todas que estão aqui são de vocês muito conhecidas. Há uma fase, que começa no século XIII, XIV, em que há coisas maravilhosas, escritos maravilhosos, do Pascal, por exemplo, em que ele diz que o homem não deve ser, só deve tentar saber aquilo que está à sua portée. Portée é aquilo que está ao seu alcance, e não deve ir mais longe disso. E o Montaigne tem uma frase também maravilhosa, que o homem não deve ser arrogante demais, porque quando estiver, mesmo que esteja sentado num trono, o que está sentado é o seu cu. Escusa de estar com montes de pretensões, porque a gente não deve tentar ir além daquilo que é permitido. E há uma série de histórias lindíssimas. O Milton tem um dos grandes poemas do mundo ocidental. E há uns séculos, 3 ou 4 séculos, em que a curiosidade já não é castigada, é tolerada desde que não vá longe demais. E depois são estes dois senhores, o Kant e o Jefferson, que no século XVIII fazem duas afirmações extraordinárias, uma na Alemanha, outra nos Estados Unidos, de que o homem tem a obrigação de ir até onde a sua curiosidade vai. Aliás, a fundação da primeira universidade secular nos Estados Unidos, que foi fundada por Jefferson, o discurso de inauguração, um discurso absolutamente memorável, como só os americanos sabem fazer. Vocês levaram de má parte. Eu, durante muitos anos, recusei-me a ir ao monumento do Lincoln, em Washington, que é provavelmente o monumento mais horroroso que eu conheço. Parece uma coisa stalinista, com o Lincoln sentado num cadeirão enorme. Parece o Stalin, quase. Eu não vi as fotografias, nunca lá quis ir. E depois, um dia muito mais tarde, 30 anos depois de chegar aos Estados Unidos, eu estava a ver um monumento aos mortos de Vietnã, que é ali mesmo ao pé, que é um monumento muito perturbador, muito simples. E eu vi o monumento do Lincoln, disse, lá está aquela coisa horrorosa. Será que eu vou entrar? E confirmei que aquele estátua, aquele senhor, aquele mamarrasco, o homem sentado, é um horror, mas o que está escrito nas paredes tem o Gettysburg Address, que é uma coisa muito famosa, e eu comecei a ler e comecei a chorar. É uma coisa extraordinária.
E, portanto, o Jefferson, também como o Lincoln, tinha muita capacidade de falar e dizer as coisas. E tanto Kant como o Jefferson foram aqueles que disseram, afirmaram pela primeira vez que a curiosidade de toda a gente, nós hoje isto faz parte de um princípio da nossa educação. Não é? A gente quer que os jovens sejam curiosos, que aprendam, que arrisquem, que sejam interessantes. E agora, no século XX, começam a aparecer uma série de pessoas que não discordam desta ideia de curiosidade desta estimulada, mas que ela deve ser cautelosa. E é tanto, não é tanto em questões da curiosidade do saber, mas é da utilização do saber e estarmos preocupados com o outro. E o outro, tanto pode ser um outro ser humano, como pode ser um ser animal ou vegetal, como pode ser o planeta. E, portanto, aparecem aqui uma série de nomes que vocês conhecem, sobre pessoas que dizem que, sim, senhor, a educação é muito importante, nós temos que saber mais, temos que conhecer, temos que nos conhecer a nós próprios mais e ao mundo, mas temos que ir com alguma cautela. Aliás, o princípio da precaução vem um pouco na sequência disto, desta forma de olhar para o mundo. Eu adoro esta frase do Leonardo da Vinci, que é do século XV, e que eu acho que devia estar na porta de todas as instituições de educação. Que é quem discute, invocando a autoridade, ilustra mais a sua memória do que a sua inteligência. E vocês conhecem imensas pessoas a quem isto aplica. Aliás, a maioria das pessoas que vocês conhecem, isto aplica-se perfeitamente. Não é? Que as pessoas, quando querem convencer porque têm razão, começam logo a mencionar nomes. Dropping names. Porque o Einstein disse, ou porque o Darwin disse, ou porque não sei o quê, a gente tem a mania de convencer os outros, mandando cá para fora os nomes sonantes, que toda a gente engole, e ficamos todos satisfeitos porque alguém já o disse. E eu acho que isto é uma frase fulcral para todos os estabelecimentos do ensino. Agora vou falar um bocadinho do meu mundo. Eu nasci em 45. Alguns de vocês sabem, porque eu já disse isso várias vezes, eu nasci no dia em que caiu a bomba atómica em Nagasaki. Não tenho nenhum orgulho disso, nem nenhuma vergonha, necessariamente. Mas os primeiros 45 anos, os primeiros 40 anos da minha vida no planeta em que nós estamos, viu isto a acontecer. A população duplicou em 40 anos. A produção de comida triplicou. Portanto, não há razão nenhuma para haver fome. Ela está muito mal distribuída. O consumo de água triplicou, tem muito a ver com a produção de comida. O consumo de energia quadriplicou, porque era barata. E, portanto, nós usamos a energia que não é mais barata. A produção de lixo também, mais ou menos, triplicou e quadriplicou. E os gastos em publicidade aumentaram 6 vezes. Isto é a coisa que mais assusta. Quer dizer, a gente tem publicidade, gasta e cada vez mais. Talvez olharem para os números, como se da China, isto aumenta 6 vezes em 2 anos, não é? Em 40 anos. E também, em 150 anos, a esperança da vida duplicou. Os nossos bisavós viviam à volta de 40 anos. Hoje em dia, nós vivemos no mundo ocidental. À volta de 80, as mulheres um bocadinho mais que os homens. Dizem que é porque os homens trabalham mais. Mas isto é a história dos meus primeiros 40 anos de vida neste planeta. Se a gente for mais atrás, e aquilo que eu vos mostrei é, obviamente, um crescimento. Se é enhancement ou não, não sei, vamos ver. Mas isto que está aqui são tudo exemplos que eu acho que são indiscutíveis em relação à human enhancement. O desaparecimento das monarquias absolutas que aparece com a Magna Carta tem 700 anos. Ainda existem, monarquias absolutas. Mas no mundo ocidental, cada vez menos. A liberdade religiosa é respeitada. Isto começa com o Lutero, no século XVI, que acha que os cristãos têm o direito de serem cristãos das várias maneiras que querem ser. E, portanto, isto aparece no século XVI. A escravatura é abolida pelo Marquês de Pombal, obviamente só em Portugal, nas colónias não é. Mas, tudo bem, é a primeira noção da abolição da escravatura. Em 62, reparem, em 62, eu tinha quase 20 anos. E em 62,
só foi assinada a abolição da escravatura por 40 países das Nações Unidas e só 4 é que tinham ratificado em 62. Isto é uma história extraordinária. O direito de voto das mulheres. O primeiro Estado que deu o direito de maneira Estado era um território, era o Wyoming, que em 1869 deu o direito de voto às mulheres. O primeiro país que deu o direito de voto às mulheres foi a Nova Zelândia, em 1893. A França, a chamado país da liberté, égalité, fraternité, só deu o direito de voto às mulheres depois de nascer. Okay. Portanto, não é assim há tanto tempo como isso. E Portugal só deu o direito total de voto às mulheres em 74. Até 74 eram só as chefes de família que tinham direito a voto. A Declaração dos Direitos Humanos, incluindo a dos trabalhadores, olha, apareceu depois de nascer, e esta, a dos trabalhadores, mais cedo, mas foi só adotada pelas Nações Unidas em 42. Os princípios da ética biomédica, que hoje se baseiam todas as discussões em ética e medicina, é de 79. E a Convenção para as Pessoas de Desabilidade, isso é de 2008, há 5 anos de prazo. E a Constituição mais avançada do planeta atualmente, que dá, reconhece a noção de vários tipos de minorias, é uma coisa que foi publicada em 2006. Isto são tudo, na minha opinião, avanços de melhoramento da condição do ser humano no mundo ocidental. Há muito disto que ainda está para acontecer em muitos sítios do nosso planeta. Tudo na direção de uma enorme luta pela defesa da liberdade e da autonomia. Quer dizer, as pessoas são donas de si próprias. Podem escolher que religião querem, com quem querem casar, se não querem casar, se querem ter filhos, se não querem ter filhos, se não querem ter escravos. Por aí fora. Têm direitos como trabalhadores no processo. Isto é liberdade e autonomia individuais, com tolerância e respeito pela diversidade. E, portanto, a história do melhoramento humano já tem vários séculos de existência. E agora é só diferente. Mas o que é que nós vemos nos últimos 25 anos? Nos meus últimos 25 anos? Eu imagino que não está aqui ninguém com menos de 25, mas talvez esteja alguém com menos de 25, esses ainda não conseguiram ver os 25, está lá dentro. E o que aconteceu nos últimos 25 anos está aqui descrito. Por um lado, as doenças novas e velhas estão a aumentar. O que são as novas? A mais famosa de todas é o HIV. As outras são o ébola, por exemplo. Há uma série de vírus que estão agora a aparecer. As velhas são a tuberculose. Hoje em dia, há certos sítios no planeta em que todos os coquetéis que vocês queiram usar de antibióticos não curam a tuberculose. E, portanto, e não é só a tuberculose, há uma série de outras que estão a aparecer. Os desafios da nutrição, eu vou falar um bocadinho sobre isso. A falta de água. A água vai ser um dos aspectos mais conflituosos no nosso planeta. A temperatura está a aumentar, mas principalmente os eventos extremos, que estão a aumentar também um pouco por todo o mundo à volta. A esperança de vida em muitos sítios do nosso planeta está a diminuir. Em África havia países que já tinham chegado aos 50 e poucos anos de tempo médio de vida, estão agora com 35. Antes de ser um passo para metade. Na Rússia, em certas áreas da antiga União Soviética, está a acontecer a mesma coisa, em muitos casos, precisamente por causa destas velhas doenças que estão a aparecer. E a população continua a aumentar. Nós temos 80 milhões de pessoas a mais do que existiam no ano anterior. Tudo isto associado, que eu não tenho que vos convencer. Vocês não têm que ser convencidos que há instabilidades no mercado, que há insegurança laboral, que há muito questionar os paradigmas de nós. Hoje em dia até já nem sabemos em que é que podemos acreditar, porque bem, são que às vezes as coisas, a gente vê o que acredita, depois vai a geneira, e a gente não sabe se as pessoas estão todas a fazer um bocadinho de experimentação com nós todos. Não? No processo. As desigualdades estão a aumentar clarissimamente. Quer dizer, Portugal acho que está no sexto lugar em termos de desigualdades entre os mais ricos e os mais pobres, e os fundamentalismos estão também a aumentar. Mas... E agora só alguns exemplos. Isto que eu estava a falar. Isto é a percentagem de crianças que têm peso a menos nestes países e isto é a percentagem de adultos que têm peso a mais nestes países. E nós fazemos parte disto que está aqui. Nós somos 4 países do mundo que mais consomem calorias.
E, portanto, nós daqui a uns anos vai ser umas bolinhas muito simpáticas. Aliás, as pessoas com peso em geral têm mais bom feitio que as pessoas mais. A Daniela Calas, quando começou, era assim, chamava-me hipopótamo. E ela era assim, mas por isso não fazer sei, aquilo, o género, tornou-se a pessoa mais insuportável da obra. Mas isto são problemas atuais. 12% da população em Portugal, daqui a poucos anos, vão ter diabetes tipo 2. 12%. Façam as contas em relação às pessoas que estão aqui no passado, para terem diabetes. Os gastos em produtos farmacêuticos, isto são dados de 2002, tem 10 anos de existência. Vejam o que é que, em milhares de milhões de dólares, em 1990, os países ricos gastavam e os países pobres. Como há muito mais gente nos países pobres que nos países ricos, per capita, eles gastavam à volta de 4, os países ricos gastavam à volta de 4,5. Em 10 anos, isto aqui subiu quase 80%, aqui quase que não se alterou. E hoje em dia, no Japão, por exemplo, este número que aqui está não é 400, é à volta de 2.500. E dizem que os japoneses podem ser um bocadinho hipocondríacos. Não sei se é verdade ou não, mas de facto, em Moçambique, o número que está aqui é de 2, não é de 4. Para dar-vos uma ideia do aumento das diferenças que existem. Acesso à água e a saneamento. Eu não sei se vocês têm ideia, que há cento e poucos anos atrás, no Porto, não havia saneamento. E, portanto, o que se fazia era sair pela janela. E eles diziam, e vai água. Não era bem água, mas sair pela janela. A água é um bocadinho mais escura. E, portanto, esta coisa do saneamento e a água potável é uma coisa muito recente. E há muitos sítios no planeta em que isso ainda está. Estão a ver as percentagens, um terço ou 50% de potável, por exemplo, não tem acesso nem à água potável, nem a saneamento. Então, como é que nós achamos o mundo? Eu vivi nos 55, cresci naquele mundo em que tudo parecia melhor todos os anos, e atualmente estamos a ver um mundo que está. Que para muita gente deixa muito a desejar. Okay? E não há uma única pessoa nesta sala que, em certos aspectos da sua vida, acha que está no melhor mundo possível, ou pelo menos há 2 ou 3 anos atrás achava, e que, em outros aspectos, acha que o mundo deixa muito a desejar. Então, nós somos todos esquizofrénicos. Todos. Não há uma pessoa nesta sala que não seja. Porque há certas áreas em que vocês acham que estão aqui e há outras em que estão aqui. E, passar 10 anos, vão mudar de ideias e vão achar que vamos de umas áreas estão nas outras. Isto são os argumentos que são usados. Quer dizer, a abundância material. Desde que vocês tenham dinheiro, podem encomendar o que quiserem. Podem encomendar um elefante da Índia, né? Se quiserem, mas tenham dinheiro. Portanto, tudo. A gente pode encomendar tudo o que quer. Mas as iniquidades estão a crescer. A democracia está a aumentar em muitos sítios, felizmente, mas há muita gente que acha que a violação dos direitos também é um problema. Eu andava muito otimista a semana passada, ao princípio dessa semana, porque eu nunca acreditei que acontecesse. Havia alguns indivíduos na questão da casa que estão para a cadeia. E eu nunca acreditei que isso acontecesse. Fiquei super otimista, de repente. Outras coisas fizeram otimista também, outras muitas fizeram bastante pessimista. A semana passada, esta semana. Mas isto são os argumentos que a gente usa. A gente vive mais anos de vida. Eu tenho amigos em Nova Iorque que passam 5 horas por dia nos encarrafamentos. Não é propriamente uma qualidade muito melhor. Por enquanto, isto são os argumentos utilizados. E isto tem a ver com a maneira como a gente olha para o mundo. Se temos uma visão robusta do mundo, nós vamos arranjar exemplos para provar quem a gente está a discutir. Realmente estamos num mundo muito complicado aqui. Quer dizer, o facto de nós termos eletricidade corrente, e que não há ninguém nesta sala que não tenha pelo menos um telemóvel e um computador e por aí fora, isto a gente considera como sejam vantagens que a gente adquire. Não sei se é sempre assim. Na alimentação, a invenção de inseticidas, fertilizantes e o melhoramento das plantas é visto como um grande ganho para o planeta, para produzir a população verde que a gente consome. Eu pus a bold coisas que tanto aparecem na parte de cima como na parte de baixo.
Há pessoas que acham que os OGMs vão resolver o problema da fome no mundo. É mentira. E há outros que acham que os OGMs são uma coisa horrível, porque estão a misturar genes de uns seres para outros. E isso é uma coisa horrorosa, porque o DNA é a alma dos seres vivos e já não deve andar a brincar com o DNA, o que também é mentira. E, portanto, existem aqui vários tipos, a gente pode falar de vários deles. A globalização, para mim, a globalização é uma coisa fantástica. Eu falo 5 línguas diferentes, formei-me em física, passei para a arqueologia, agora estou interessado no stress, quero fazer arquitetura, eu posso ir quando quiser no mundo. Portanto, a globalização, para mim, é uma coisa fabulosa. Para uma pessoa que trabalhou toda a vida a fazer sapatos, e que, de repente, os sapatos começam a ser mais baratos num sítio qualquer, a globalização é uma coisa que ficou sem trabalho. Portanto, a globalização é vista de maneiras completamente diferentes. Isto não é aquilo que são mais inteligentes, ou mais sensíveis, ou menos do que os outros. São visões reais daquilo que é o mundo onde estamos. E, portanto, tanto na literatura como na filosofia, aparecem uma série de obras que vocês conhecem, espero que eu. Aliás, há uma delas que passa sempre uma pergunta que eu acho que nunca ninguém leu. Sabe a história, mas nunca leram. Quem é que já leu The Frankenstein de Mary Shelley? Uma pessoa. E ela se calhar leu porque eu disse há uns 10 anos atrás. Exatamente, estou a brincar. Mas há muita gente que conhece a história e até acha que o Frankenstein é o nome do monstro. Não é? O Frankenstein é o nome do demônio. E o monstro chama-se Criatura. Isto é um livro fabuloso, porque o monstro é a vítima. Okay? É um livro, se vocês não leram ainda, é curtinho, escrito por uma jovem que tinha 20 anos, dá para ler nas férias, é um livro maravilhoso. Vocês nunca mais estão esquecidos. E, portanto, há estas coisas, estes exemplos todos que aqui estão, muitos deles vocês conhecem, outros já ouviram falar, e que dão esta mensagem sobre o mundo em que nós estamos em várias épocas dos últimos 5 ou 6 séculos que nós conhecemos. O que não é de espantar, porque esta visão robusta e frágil do mundo é uma visão muito antiga, não é? E que tem a ver com a forma como nós olhamos para nós próprios e para os outros. Agora vamos falar de human enhancement. Eu gostava de começar por uma definição. E a definição... Isto é difícil de traduzir, portanto, eu pus em inglês. A definição é: a human enhancement is about boosting our capabilities. Boosting quer dizer tornar maiores, aumentar. Our capabilities beyond the species typical level. Beyond o nível que é típico da espécie. Não estamos só a falar em humanos. Que é humanos, mas não tem que ser só humanos, ou statistically normal range of functioning for an individual. É isto é que a gente vai chamar human enhancement, que não tem a ver com o enhancement social, nem o enhancement natural, que a gente tem de construir casas e construir autoestradas, também é um enhancement. Sabemos ter telefones, etc., mas aqui estamos a falar da pessoa em si. E, portanto, tudo o que seja para aumentar as capacidades para além daquilo que é típico da espécie ou que é normal estatisticamente na espécie, vamos chamar de human enhancement. E agora vamos dar alguns exemplos para distinguir enhancement de terapia. Na visão, é óbvio que óculos, muitos de vocês têm óculos, os óculos são terapia. A gente não vê. Têm dificuldade a ver ao pé, ao longe, têm várias coisas, compram óculos. É isto que chama-se terapia. Aquilo que é ver no infravermelho já é enhancement. Porque nós, os nossos olhos, não são capazes de ver no infravermelho. Mas não me espantaria nada que daqui a 50 anos pudesse haver a possibilidade de nós alterarmos as moléculas que são perceptivas na nossa retina, a rodopsina, para, em vez de ser sensível só ao azul ou ao vermelho no processo, possa ser sensível a infravermelhos ou ultravioletas. É uma questão de desenhar uma molécula sensível a essa visão. E, nesse caso, então é enhancement biológico. Ou podemos até arranjar chips pomos na parte de trás da visão para sermos sensíveis a uma série de outras radiações que não somos sensíveis. Nos esteroides,
Aquilo que é para fazer a terapia da distrofia muscular é a terapia. Aquilo que é para fazer aquilo que se chama o escândalo atual, que é o doping, já não é a terapia, é enhancement. E o pobre do Almadata de Deus que estão lá a perder as suas medalhas todas, porque meteram vários químicos no processo. E agora estão a perder as medalhas todas porque é enhancement. A Ritalina, que é o novo medicamento, cada vez há mais crianças nos Estados Unidos a usar a Ritalina, é terapia. Não sei se é bem terapia. As crianças muito ativas agora são um problema. Temos que moderar a atividade das crianças e fazê-las com que elas sejam menos ativas. Nesse caso, é considerado terapia a utilização para que os alunos possam estudar com mais facilidade ou terem mais memória, já é enhancement, não é terapia. E a mesma coisa com os chips. Se é que está num computador portátil, é terapia. Mas não sei se vocês viram, há muito pouco tempo, na televisão, uma mulher sem braços, na qual colocaram um chip no cérebro, e ela, através do seu pensamento, deu ordens a um computador que estava ligado a um braço mecânico, e o braço mecânico mexeu-se para buscar uma chave de café e trouxe para ela beber. Isto é clarissimamente enhancement. Aliás, eu fiquei deslumbrado. Não é? Quer dizer, como é que uma pessoa só com o pensamento consegue fazer com que uma máquina vá buscar a chave de café? Um aluno aqui da Universidade do Porto mandou-me há dois dias, ele está a trabalhar na Universidade do Duke, mandou-me há dois dias o resultado de uma experiência que ele fez, extraordinária, com ratos tal, em que montaram chips na cabeça dos ratos e a um rato ensinaram a fazer uma série de coisas e esse rato, através do seu chip no cérebro, ensinou o outro rato a fazer as mesmas coisas. Transmitiu a aprendizagem para o outro rato. Qualquer dia, se a gente conseguir fazer isto, o Einstein transfere deste jovem, a capacidade de até perceber a fenomenalidade geral, que só há meia dúzia de pessoas no mundo que percebe. Mas qualquer dia passamos todos a perceber este. Portanto, o enhancement do brain não é ficção, é uma coisa que já está a acontecer e que faz parte da. O processo mental. Agora, vocês reparem, eu esqueci de mencionar isto na altura. Quando eu vos dei aquela lista toda do acabar das monarquias absolutas, da liberdade religiosa, vocês não podem imaginar as centenas de milhões de pessoas que morreram a lutar por aqueles direitos. Nós estamos a falar de centenas de milhões de pessoas. A guerra dos 100 anos, a guerra dos 30 anos, vocês ainda se lembram vagamente do que aprendemos na escola? Foram guerras que massacraram dezenas, centenas de milhões de pessoas. A escravatura, os direitos, são coisas extraordinárias. E a grande, se nós pensarmos naquilo que é human enhancement, que já existe hoje, tenho aqui alguns exemplos e gostava de falar de alguns deles, que são coisas relativamente recentes, isto tem sendo pouco mais de 100 anos de existência, e que são coisas que nós hoje assumimos como sendo normais. Pelo menos a grande maioria. A anestesia, por exemplo, uma descoberta extraordinária. O seguro de saúde, também uma coisa muito importante, que agora, nos Estados Unidos, não é agora, até há muito pouco tempo, nem toda a gente tinha. A vacinação. Vacinas. É uma coisa que a gente não pensa. Quer dizer, e salvou milhares, milhões de pessoas. A pílula. Toda a gente sabe o que é que eu quero dizer com a pílula. Há a pílula do antes, há a pílula do mesmo dia, há a pílula de 3 dias depois. Há várias pílulas agora. E, portanto, a pílula alterou a vida, eu diria, há mais de 1.000 milhões de dias no planeta, a existência da pílula. Os mood controllers, os controladores de mood, mood é a disposição, cada vez há mais pessoas a tomarem isto. Eu não tenho nenhum amigo nos Estados Unidos que não esteja a tomar pelo menos 2 ou 3. E fica muito espantado de eu ser virgem em relação a isto. Acho uma coisa extraordinária. Os esteroides, já falámos deles um bocadinho. Os diagnósticos não invasivos, vocês poderem ir ao médico, eles meterem pela cabeça dentro de uma máquina, ressonância magnética e verem todo o vosso cérebro funcionar.
sem ter que abrir, sem ter que irradiar com coisas perigosas. São coisas hoje muito recentes. A reprodução medicamente assistida começou a ser feita em animais e agora é feita nos humanos, com imenso sucesso. No ano passado foram 2.000 crianças em Portugal que nasceram por reprodução medicamente assistida. A prevenção e o rastreio genético de embriões, por exemplo, saber se doenças graves não são propagadas, de fato. E os transplantes e a cirurgia plástica. E vocês, se calhar, ficam espantados se eu vos disser que cada uma destas coisas que está aqui nasceu com uma enorme resistência de muitas autoridades. Uma enorme. Alguma dávida não a parou. Em relação a muitas destas coisas, há muita gente que acha que não deve existir. Okay? Que não deve ser usado. Não matou muita gente. Nada que se compare com os 100 milhões de centenas de milhões do passado, mas isto foi com enorme resistência das autoridades. Eu gostava só de mostrar dois ou três exemplos que alguns de vocês já me ouviram falar. Por exemplo, a anestesia. A gente fica espantado como é que alguém pode ser contra a anestesia. É estranho que alguém possa ser contra a anestesia. Mas o argumento utilizado não é um argumento estúpido. O argumento era assim. Se a pessoa não sofre fisicamente, perde a sua capacidade de compaixão para quem sofre. Este argumento não é estúpido. Se tu não sabes o que é o sofrimento físico, como é que tu vais ter compaixão por uma pessoa que tem sofrimento físico? Para certas pessoas, isto é um problema. O argumento não é estúpido. Não é? Não é. É um argumento inteligente. Agora, eu duvido que haja uma única pessoa nesta sala que, quando sair daqui, a próxima vez que falar de este episódio, não use o compaixão. Não use anestesia. Porque eu tenho medo de perder a minha compaixão. Mas reparem, eu agora fiz um bocadinho de ironia, mas o argumento não é um argumento estúpido. É um argumento sério. Aliás, a segurança de saúde é a mesma coisa. Houve muita gente, quando isto começou a ser discutido, que achava que o seguro de saúde era uma coisa contra o fato das pessoas. A gente nasceu com o fato. Quem é que agora está a interferir com isso? Para quê? Com que direito? Porque a gente está a interferir com o processo normal da deterioração da saúde das pessoas. O outro argumento, também como vocês sabem, é em relação à produção medicamente assistida. Quando apareceu, quando isto começou a discutir, as pessoas diziam: mas tu queres um dia andares a passear na rua e teres um rótulo aqui na cabeça invisível que diz: eu sou bebê proveta? Isto é uma discussão seríssima. E ainda é. E há muita gente que está, felizmente, na minha opinião, cada vez menos preocupada com essa questão. Mas isso foi o argumento feito. Nos transplantes, eu ainda me lembro, estava na África do Sul, quando foi feito o primeiro transplante de coração, pelo senhor chamado Barnard. E na África do Sul a discussão era muito mais curiosa. Na África do Sul estavam muito preocupados que o coração viesse no negro e fosse para o branco. Ou vice-versa. Isto era uma mistura de coisas que não aceitam. A questão dos diagnósticos não invasivos, os problemas existem hoje. Imaginem que vocês vão ao médico e veem, eles veem o vosso cérebro e tomam uma nota de que vocês têm uma área ali no cérebro um bocado esquisita, portanto não são de confiança. Quem é que tem acesso a esta informação? Ou podem ter uma área em que eles sabem que se vocês estiverem numa situação de stress, vocês disparam. Quem é que vos vai empregar para um trabalho de stress grande? Não vão. Portanto, é uma preocupação que não é fictícia, são preocupações reais. A discriminação no trabalho, a discriminação em vários tipos. Houve aqui muitas áreas em que ainda há discussão sobre isto é bom. E hoje em dia, no futuro, todos estes desenvolvimentos nas nanociências, na engenharia genética, nas tecnologias de informação e nas ciências cognitivas, um exemplo que eu vos dei do cérebro, daquela senhora que, com um chip, fazia um braço mecânico
ir buscar uma chave de café e vir, é uma coisa que mistura Cognitive Sciences com Information Technology. Não tem muito a ver com nanociências, apesar do chip ser verdadeiramente muito pequeno, mas não é de dimensões, não. E, portanto, todas estas questões que estão aqui, há uma data de variedades, incluindo, por exemplo, uma vida sintética, as pessoas acham que isto... Uns ficam fascinados, outros ficam assustados. E alguns de nós ficamos assustados por algumas destas e ficamos fascinados por outras. A tal mesma história, a esquizofrenia, que nos afeta a todos em relação a isso. E aquilo que está agora a ser discutido, em termos de neuropotenciação, quer dizer, aquilo que vai fazer com que as pessoas possam estar ligadas a um computador e depois armazenar, isto era maravilhoso, a gente armazenava toda a informação que achávamos que era muito importante num computador. E quando quiséssemos, íamos lá buscar. E era automático. A mim dava muito jeito. Eu ter um sítio onde eu podia armazenar coisas. Eu fui esta semana, não quero pensar. Depois vou lá buscar para precisar lidar com isso. Será que isto vai ser possível? Será que isto é assustador, que é fascinante? Para muitos é uma coisa e a outra. Mas a questão da vida sintética é obviamente uma área muito controversa. Até agora nós achávamos que a vida era uma coisa que só saía de outra vida. Aliás, o Darwin, o que nos disse, é que não há vida sem vir de outra coisa. É uma chatice. Nós estamos todos ligados às alfaces e às polpas, e às holotúrias do mar, e aos micro-organismos. Estamos todos ligados. Produzir vida que se reproduz, feita de material que se tiram dos frascos que estão no gabinete, para construir membranas e depois construir o DNA, já é possível constar DNA artificial feito. Funciona muito bem. Já há membranas que funcionam muito bem. Já há membranas complexas que funcionam muito bem. Qualquer dia conseguem fazer mitocôndrias, conseguem fazer matérias. Será que isso um dia vai dar vida sintética? Não sei. Quais são as questões que aparecem sempre nestas discussões? As antigas e as novas. Eu pus aqui uma lista de preocupações. Concerns. Que estamos a ir contra a natureza, é um argumento muito poderoso em muitas destas discussões, que estamos a brincar aos deuses, we're playing God, que isto é capaz de ser uma forma de eugenia, e eugenia assusta muita gente, porque a gente sabe o que é que os alemães tentaram fazer, e os japoneses, e essa gente toda em termos da purificação da raça, esquecermos quem começou a eugenia foram os americanos. A gente esquece disso. E os alemães estavam muito satisfeitos de terem sido os americanos que tinham começado. Aliás, no mesmo laboratório, um trabalho do nosso famoso Watson, o American Watson, não foi ele que fez, mas é o mesmo sítio. E ele também é um bocadinho. Fairness and equity, é outra questão, que faz disrupções sociais enormes e que isto pode afetar a dignidade humana. E agora gostava de pegar rapidamente para acabar em cada um destes. E em relação à questão de ser against nature, eu diria que tudo isto que está aqui é contra a natureza, como é óbvio. Quer dizer, a que propósito é que vocês, quando o vosso coração deixa de funcionar, vão arranjar outro. De outro ser vivo. A que propósito? Quem é que vos deu a segurança de que isso é uma coisa razoável de fazer? Quando a gente tem que morrer, I'm sorry, that's over. The clock is over. A reprodução assistida não pode ter visto também, não é? Fica para a próxima vida. I'm sorry. Arranja outro homem ou arranja outra mulher. Mais fácil agora fazer injeções, estimular os ovários. Mas chatice. E portanto, tudo isto, a pílula, impedir que nasça. Não há nada mais contra a natureza. Quer dizer, e nós? Usamos isto como se fosse comprar manteiga ali, mais ou menos, cada vez mais. A questão do ser against playing God. Eu li recentemente um artigo interessantíssimo em que ele dizia assim: it's often religious authority. Eu submeto por causa do meu problema de autoridade.
já percebeu. It is religious authority that claim to be representing God in God's purposes. Eu sei que eles são mesmo amigos. Tem alguma linha para o plano? Qual é a confiança que eu tenho em saber que eles sabem verdadeiramente quais são os purposes of God? Eu acho que isso é uma arrogância absolutamente indescritível. Eles acharem que sabem o que é que o God quer. Seja qual for o God, porque é que eu hei de acreditar naquele em vez daquele? Why? For what reason? Em relação à eugenia, eu aqui acho que isto, a eugenia é quando é imposta por governos e não por escolhas individuais. Vou-vos dar uma pequena história. Quando cheguei à África do Sul, a minha primeira namorada era chinesa. Os chineses na África do Sul não eram considerados brancos, só os japoneses. Chama-se cacau. E, portanto, a senhora em casa que eu estava a viver, quando os meus pais me vieram visitar, uma vozinha, foi ter com a minha mãe e disse, muito em confidência, sabe, você não está preocupada que tenha netinhos com os olhos assim? Se eu escolher reproduzir, acabei por não reproduzir com ninguém, eu sei. Se eu quiser, escolher, não tem nada a ver com a imposição de um governo, como é óbvio. Esta questão das fairness and equity, vocês lembram-se quando a gente começou a falar em computadores, havia muita gente a dizer computadores não vão ter que vai fazer com que os mais pobres fiquem ainda mais longe dos mais ricos. Os micro-ondas, eu quando cheguei ao Porto, há 22 anos atrás, só havia um sítio no Porto que vendia micro-ondas. Que era numa rua que tinha uma reputação um bocado duvidosa, ali por trás da estação de São Pedro. Eu fui lá comprar micro-ondas, custou 80 contos. Vocês hoje compram micro-ondas com muito mais gadgets. O meu era só ligar e desligar. Agora tem com computador, não sei o quê. Porquê? 40 euros? 35 euros? Os computadores é mais ou menos a mesma coisa. Portanto, no desenvolvimento digital das nanos, no enhancement, vai ser exatamente o mesmo. Societal disruptions. É óbvio. A minha bisavó não quis que o meu bisavô instalasse corrente elétrica em sua casa, nos Açores, que achava que era uma invenção do diabo. Não há ninguém, mesmo na Ilha do Corvo, que nunca tenha ido à cidade. Hoje em dia. Portanto, obviamente que faz societal disruptions. E não há mais coisa que faça sociedade de desrupção, por exemplo, que a pílula ou a procriação medicamente assistida é uma data de coisas que vocês querem no processo. E a questão da dignidade humana. E eu acho que aqui há uma lição a nós termos, porque os cientistas fizeram tanta propaganda, e acho que a culpa é deles, sobre a importância do DNA, que houve que a maior parte da população engoliu a ideia de que o DNA é a alma dos seres vivos. E, portanto, mexer no DNA é uma coisa absolutamente horrorosa, porque estamos a mexer na essência dos seres vivos. Hoje sabemos que aquilo que está à volta do DNA, o chamado junk, tem muito mais influência que o próprio DNA. E, portanto, nós deixamos de pensar, espero eu, que o DNA seja a essência dos... Aliás, se eu fosse alma, eu ficava muito chateado. Alguém me ligasse a uma molécula. A alma deve ser uma coisa mais sofisticada. Portanto, nós passámos muito tempo a achar que o DNA era a essência dos seres humanos. Portanto, não se devia mexer. E agora estamos a passar para o brain. O brain é que é a essência. Eu não sei se vocês sabem que no passado a essência dos seres humanos começou por ser o sangue, depois passou a ser o breath, que era a essência dos seres humanos, depois passou para o DNA, agora é o brain. E depois há esta ideia que, para nós nos desenvolvermos moralmente, temos que sofrer. Eu acho isto muito curioso. Dizem-nos que a gente aprende mais com os dissabores do que as coisas boas. E é normal que a gente aprenda a não repetir. Mas não. No mundo emocional é onde isso acontece mais. Mas, achar que há qualquer coisa que, para que nós cresçamos moralmente, teremos que estar sempre a combater contra coisas muito complicadas, eu acho que é uma mensagem muito pessimista e eu não a partilho.
terminar, duas frases e eu, apesar das minhas dúvidas sobre as autoridades, eu acho que estas frases têm mensagens muito importantes. A primeira, escrita por um dos grandes filósofos americanos, que morreu há pouco tempo, Richard Rorty, que era talvez uma das poucas pessoas que estava tão familiarizado com a filosofia europeia como com a filosofia americana. E que tem esta frase maravilhosa, em que tanto freedom como truth estão escritos com letra pequena. Eu chamava a vossa atenção para esta frase muito simples, que é: nós, para chegarmos àquilo que achamos que é verdade para nós, a nossa visão do mundo, nossa e de nós próprios, que é a nossa visão, temos que ter liberdade para fazer perguntas, para imaginar respostas e para testar essas respostas. E às vezes vamos fazer erros, vamos errar. Mas é uma mensagem educativa extraordinária para mim. E a outra é de Proust, isto é a minha Bíblia, à procura do tempo perdido. É um livro que eu levei 3 anos a ler, e o último livro, que são 15 volumes, e o último volume eu li numa noite, sem me deitar. É um livro espantoso, e eu acho esta mensagem maravilhosa. A viagem da descoberta consiste em não achar novas paisagens, mas em ver com novos olhos. Quer dizer, nós questionarmos de nós próprios sobre aquilo que achamos que é óbvio, e ter dúvidas sobre aquilo que a gente acha que é óbvio, e questionar aquilo que é evidente e óbvio para poder ir mais além. Muito obrigado. Se a Coreia do Norte vai mesmo mandar uma bomba atómica para algum ano ou para outro sítio qualquer, as pessoas estão preocupadas com isso. E as próprias pessoas que desenvolveram, elas próprias, o Oppenheimer, tem uma frase fabulosa que é: ele disse,
uma carta que escreveu ao presidente que os cientistas já não eram inocentes. Mas deixe-me dar um outro exemplo, se calhar mais corriqueiro. Mas em geral a gente não pensa muito nele e também tem a ver com outra que a gente acha que ninguém duvida da sua influência, que é a eletricidade. Quem é que não acha que a eletricidade é uma coisa extraordinária na vida de hoje? De nós todos, não é? Ninguém vivia sem eletricidade. Talvez se não tivessem telemóveis, computadores, luz elétrica, carros a funcionar com geradores, não funcionavam, achavam que estavam e não estavam para a idade média. E, no entanto, infelizmente, ainda há certos países do mundo em que usam a corrente elétrica para iluminar pessoas. Há uma coisa chamada a cadeira elétrica, que foi apresentada num quadro extraordinário do Andy Warhol, em que a cadeira elétrica mata dezenas de pessoas por ano nos Estados Unidos, em vários Estados Unidos. Portanto, a eletricidade, que é uma coisa que ninguém questiona em termos da sua utilidade atual, também é usada para fazer coisas horrorosas. E vocês sabem que nos regimes totalitários, a eletricidade era usada na tortura, não era para matar. Era na tortura. E eu não vos vou fazer a descrição do tipo de tortura, porque não é agradável, mas vocês podem imaginar o que se fazia em relação à eletricidade. Portanto, a questão esta grande discussão que é se, e voltando aqui a este quadro, que é o ser cauteloso, não é? Quer dizer, a gente perceber que hoje em dia, cada vez que quer saber mais, há um risco associado. E deixem-me dar um exemplo, na minha opinião, clássico em relação a isso. Quando aparece uma nova droga no mercado, as primeiras 10 mil pessoas que usam aquela droga são, obviamente, cobaias. Podes testar a droga em células em cultura, podes testar a droga na C. elegans, nos ratinhos, nos gatos, nos cães, nos chimpanzés. As primeiras 10 mil pessoas que usam são, obviamente, cobaias. Mas a grande maioria dos testes com drogas são feitas com placebo. Há tantas pessoas que usam placebo. Isso é ético. E, no entanto, há uma série de outras que nós estamos sempre à espera. As pessoas que sofrem de doenças graves, obviamente que estão à espera de um medicamento miraculoso que lhes vai salvar a vida. Portanto, esta mais ainda grave é a responsabilidade dos pais, por exemplo, em que concordam em que os seus filhos ou filhas entrem num ensaio clínico. Com idades inferiores a 10 anos, em que os filhos não têm, as filhas, a possibilidade de dizer que querem, mas como têm a doença grave, os pais têm a doença. Nós estamos continuamente a sofrer dilemas desse género. Todos os dias. Eu acho que o que é importante é que a gente perceba que não há respostas fáceis para isto. Já agora uma coisa muito pessoal. Eu, quando tinha 4 meses de idade, os meus dois rins deixaram de funcionar. E eu entrei em coma. Estava em Lourenço Marques, eu não sabia. E dos melhores pediatras do mundo, na altura, viviam na África do Sul. Os meus pais levaram-me por aí de refúgio. E os médicos disseram aos meus pais: levem-me de volta, que não há nada. Está bom. Meus pais chegaram a Lourenço Marques e o médico de família, portanto, em 45, os antibióticos acabaram de chegar quando os filhos da Segunda Guerra estavam a fazer. E o médico fez o trabalho. Eu era filho único. A minha mãe esteve 15 anos à espera de poder ter filho, porque estava na Europa toda destruída pela guerra, por aí fora. Portanto, eu só nasci em 45. E ele perguntou aos meus pais se eles autorizavam que eu fizesse tudo para me salvar. E o que é que ele fez? Injetam-me com os coquetéis de tudo o que estava no doutor. Tudo que lá estava, ele injetou. E eu continuei em coma durante mais uma semana e depois comecei a sair. Um risco enormíssimo, como é bom, de não estar aqui nesta altura. Olhando para trás, valeu a pena, não sei. Eu acho que valeu a pena.